O celular não dava que na estante é mais fácil. A tipona. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha aqui. Não, não. Celta 2008, com preço de 2007, por R$ 24.990. A pronta entrega, Liz Mimentana, por apenas 399 mensagens. Ah, pronto, deixa a minha rasteirinha. Vai aqui mesmo. Vai aqui mesmo. Vai aqui mesmo. Vai aqui mesmo. Ano de eleições municipais, 80 vereadores da região dos Campos Gerais podem ter o mandato cassado por causa da troca de partido. Palmeira, mais da metade do texto da Tribunal de Justiça do Tribunal Eleitoral. Em Ponta Grossa, esquentou.